Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Ricardo Viana Manutenção. Estou aqui na loja de um amigo, do Gel, que é o nosso pajé de Saracuruna, é o nosso grande mestre aqui de Saracuruna, e me chamou aqui para fazer a troca de um motor ventilador do freezer dele, pessoal. E vou deixar aqui algumas dicas aí para você que tem um freezer, você comerciante, está realizando aí para poder aumentar a vida útil do seu equipamento e também reduzir aí o consumo de eletricidade. Então vou fazer a retirada, a puxada desse condensador aqui e mostrar para vocês o que vocês precisam estar fazendo para poder reduzir o consumo elétrico e aumentando a vida útil do seu equipamento. Bem, pessoal, antes de realizar qualquer intervenção em equipamento elétrico, certifique-se de que ele realmente está desligado e desenergizado. E muito cuidado com o capacitor eletrolítico dos compressores, pois ele é um capacitor que acumula energia e você precisa estar descarregando antes de mexer nesse equipamento. Aqui eu já fiz o descarregamento. Acabou de passar. Aí é bom que essas É coisas. o gato, é. Pessoal, vamos então retirar esse condensador. Prontinho, agora eu vou mostrar aqui como é que está o condensador desse freezer e vamos realizar uma pequena limpeza aqui e fazer a troca do nosso motor ventilador, do nosso micromotor. Bem, pessoal, já tenho aqui o motor retirado, já tenho o motor novo aqui do lado e vou mostrar aqui a vocês o condensador. O condensador desse freezer como está. E você precisa estar mantendo essa parte bem limpa para que você não tenha um consumo excessivo de energia elétrica e nem comprometer a vida útil do seu compressor, pois é nessa área aqui, nessa parte aí do condensador, onde o equipamento dispensa todo o calor retirado dos alimentos na parte interna do freezer. Então, mantenha sempre o condensador bem limpo. Dessa forma, você estará tendo uma vida útil mais longa no seu equipamento. Então, vamos aí à particularidade do motor ventilador. E aqui nós temos o esquema elétrico do nosso motor. É um motor bifásico que pode ser ligado tanto na rede 127 como na rede 220 volts. Este motor tem quatro cabos e para você estar ligando ele na rede 127, você precisa estar com os cabos dessa forma, com o cabo azul e o branco emendado e com o cabo preto e vermelho. E caso você tenha uma rede 220 volts, você precisa estar colocando estas duas bobinas em série. Então você emendará o azul com o vermelho e estará ligando à rede somente o branco e o preto. Então vamos aí recolocar esse motor ventilador, esse novo, e fazer a limpeza no condensador. Bem, pessoal, prontinho, já está limpo aqui o nosso condensador. Não ficou lá 100% porque o ideal é fazer essa limpeza aqui com um jato de água, uma pressão mesmo, uma bomba jet, mas já está bem mais limpo. O ventilador já substituído e vamos fazer agora a recolocação desse condensador para estar liberando este equipamento. E agora que está finalizado aí e ligado já o nosso equipamento, nós temos que estar verificando aqui qual a corrente de trabalho dele. Está com 1,7 ampere. E caso você não tenha mais a etiqueta do seu equipamento, basta você ir na etiqueta do seu compressor. Este aqui é um compressor da Tecumseh, é o modelo TS308DY, e estar verificando qual é a corrente de trabalho deste compressor. Este aqui eu já conferi, a corrente dele é de 1,8, ele está até um pouco abaixo. Está tudo ok com o nosso equipamento e agora já podemos liberar ele para o cliente. Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, esteja deixando seu like, compartilhando com os amigos e não esqueçam de estar se inscrevendo no canal, que em breve retorno com novos vídeos. Um abraço e até o próximo vídeo.